Esse torneio integração de futsal, que tão bem foi conduzido, né, na presença do DELS, do Departamento de Esportes, do Clube Náutico de Sete Lagoas. Nós gostaríamos de agradecer todos os participantes pela sua lealdade, comprometimento, dedicação, empenho. Agradecer à Câmara Legislativa, Executivo, as instituições de segurança que com sua lealdade, tranquilidade e até galhardia tão bem tem conduzido os destinos de nossa pátria, que talvez poderia ser até de tão grande a extensão da nossa pátria, poderia ser considerada um continente. Todos vocês que participaram, isso nos estimula cada vez mais a reiterar o compromisso com o aprimoramento, aperfeiçoamento, evolução e o sucesso de tudo que se pratica dentro do Clube Náutico de Sete Lagoas. Todas essas equipes, essas pessoas que participaram desse campeonato, o Clube Náutico de Sete Lagoas é grato e deve a todos vocês uma gratidão sem limites. Todos vocês participaram com muita boa vontade, interesse, compromisso, dedicação, e que todos vocês olhem hoje para trás com o sentimento e o orgulho do dever cumprido, de tudo aquilo que construiu, conquistou e hoje está findando esse campeonato. É uma vontade, uma integração muito grande. O Clube Náutico de Sete Lagoas, nos seus 50 anos, sempre se notabilizou com os destinos dos patrocinadores e de nossos parceiros. Sempre teve fidelidade com todos esses parceiros. E uma vez mais, nós vamos reiterar esse compromisso. Esse foi o primeiro campeonato que aqui se disputou e vai ser o primeiro de muitos que vão voltar a disputar aqui dentro do Clube Náutico de Sete Lagoas. Todos vocês devem sentir aqui dentro, é um desejo nosso, se sintam bem amados, honrados e estimados por todos dentro do Clube Náutico de Sete Lagoas. O nosso compromisso, o nosso abraço, o nosso apreço, a nossa gratidão a todos vocês. Nós fizemos esse encerramento hoje graças a todos vocês que participaram, que fizeram com que isso acontecesse. Porque sem a presença de vocês,
não teria o campeonato. Vocês são a peça fundamental, são um exemplo de tudo, são aquilo que fez acontecer, foi a presença de todos vocês. A dedicação, o empenho, o compromisso, a pontualidade de tudo que aconteceu aqui. Meu muito obrigado a todos vocês, meu compromisso, a nossa gratidão a todos vocês. E que vocês um dia vão voltar aqui para participar de um campeonato que vai ser melhor ainda do que esse. Hoje existiu um campeão, mas aqueles que ficaram para trás, que não estamparam uma medalha do peito, que não levantaram um troféu de campeão, também são campeões. Não por vencer sempre, mas por saber lutar, por saber competir, por reconhecer a grandeza de um adversário, talvez. Todos nós hoje somos campeões porque estamos participando de uma congratulação ímpar, só de gente da melhor qualidade, pessoas do maior apreço, do maior compromisso, da maior lisura. Meu abraço, meu apreço, meu comprometimento, a nossa gratidão a todos vocês. Meu muito obrigado a todos. Mas hoje eu gostaria mais uma vez de agradecer à diretoria, principalmente na pessoa do Pendão, do nosso vice-presidente de esportes, que quando eu comuniquei a eles a vontade, a necessidade para que a gente fizesse um intercâmbio, uma integração como essa, eles prontamente nos atenderam. Então vocês podem ter a certeza que o prêmio maior quem ganhou hoje foi o Clube Náutico de Sete Lagoas, por ter vocês aqui na nossa casa. Agradecer a todos pela participação e dizer que as portas do clube estarão sempre abertas para todos vocês. Nós fizemos uma lembrancinha para passar para aqueles, né, que nos prestigiaram. Secretaria Municipal de Esporte e Lazer. Secretaria Municipal de Esporte e Lazer, um representante com gentileza. É uma pequena lembrança diante daquilo, tudo que vocês trouxeram para o Clube Náutico de Sete Lagoas no nosso campeonato da integração. Uma simples lembrança do Clube Náutico de Sete Lagoas por esse momento. Nosso secretário de esporte, Serginho, Ademir. Muito obrigado, parabéns a vocês. Um abraço, nós é que agradecemos. Polícia Civil, nossos colegas da Polícia Civil, por gentileza, Bororó, que também nos atendeu prontamente ao ser convidado para participar conosco. Obrigado. Obrigado a todos vocês. Leve o nosso abraço. O nosso muito obrigado pela participação. Obrigado, Bororó, mais uma vez. Obrigado pela participação, por todos. Câmara Municipal. Câmara Municipal, uma pessoa do Vanberto Teixeira, representando a Câmara Municipal, que também atendeu a nossa solicitação e veio abrilhantar o nosso torneio da integração. Nós que somos prestadores de serviço da sociedade, temos realmente que fazer essa integração e esse intercâmbio para que possamos adquirir conhecimentos para melhor atender a nossa população. Valeu, Bamberto, obrigado. Leva o nosso abraço ao grande vereador Marcelo Copercel, que também participou conosco. Presídio de Sete Lagoas. Também vieram abrilhantar mais uma vez as promoções do Clube Náutico de Sete Lagoas. Nós é que agradecemos. É
13ª Companhia, Corpo de Bombeiros de Sete Lagoas. 3ª Companhia. Eu falei disso que depois que o Lobão fala é difícil a gente falar. Muito obrigado, viu? Quarto Gai. Uma pequena lembrança dos 50 anos do Clube Náutico de Sete Lagoas. E, finalmente, o 25º Batalhão de Polícia Militar de Sete Lagoas, representada pelo Tenente-Coronel Silvio Marcelo também. Tenente Marcelo, né? É uma satisfação, uma alegria. Vocês têm só enriquecido a nossa participação. Ao grande presidente Pendão, que não mediu esforço para nos apoiar. 3º lugar na nossa competição. 4º Gai ficou em 3º lugar. Nosso agradecimento a todos os jogadores que participaram e abrilhantaram o nosso primeiro torneio da integração do futsal, no cinquentenário do Clube Náutico de Sete Lagoas. A vice-campeã, Secretaria de Esportes de Sete Lagoas, a vice-campeã. Secretaria de Esportes, vice-campeã, que valorizou e muito o nosso torneio, assim como todas as equipes valorizaram a nossa competição. O grande vencedor do torneio, como eu disse mais uma vez, o grande vencedor é o Clube Náutico, porque adquiriu conhecimento, adquiriu mais uma vez experiência para poder prestar serviço à nossa população, prestar serviço principalmente aos nossos associados. Aprendemos bastante com todas as equipes que são prestadoras de serviço da sociedade. E a grande vencedora, portanto, dentro da quadra, Clube Náutico de Sete Lagoas. Clube Náutico de Sete Lagoas, receba os nossos aplausos, os nossos agradecimentos a todos os jogadores que participaram, os nossos agradecimentos. Por gentileza, os jogadores que representaram o Clube Náutico de Sete Lagoas, que se façam presente, os jogadores que representaram tão bem o nosso clube. Parabéns, Boy, Luciano, Bruno Langanha, Jubu, Denilson Redoan, Serginho, Sandro Lúcio,
o Flávio Alexandre, que teve que ir embora, Kiki. Parabéns a todos os jogadores que representaram tão bem o Clube Náutico. Nossos agradecimentos. Mais uma vez agradecendo a todos os participantes, muito obrigado de coração. Que esse seja o primeiro de uma série de intermináveis participações aqui no Clube Náutico de Sete Lagoas. O Clube Náutico que no ano do seu cinquentenário abriu as portas para que nós pudéssemos promover esse tipo de competição. O jantar já vai ser servido e novamente com vocês, Claudinho e Kim. Muito obrigado.